Salve aí, galera, beleza? De Letra na área. É, rapaziada, e o último encontro do Luiz Castro com a torcida do Botafogo foi marcado por muitas vaias. Antes do último jogo no comando do Botafogo, o treinador Luiz Castro tentou explicar os motivos da sua saída do time carioca. Ao longo da minha vida, eu sempre me foquei muito naquilo que são os meus compromissos. O meu compromisso do hoje é um compromisso que me acompanha sempre. E sempre cumpri os meus contratos. E o que é cumprir os contratos? É cumprir todas as alíneas que dizem respeito ao contrato que duas entidades assinam no começo de cada época. Assinou o Botafogo e assinei eu. E nós iremos cumprir todas as alíneas que estão em contrato. Uma das alíneas diz que eu posso sair quando a administração entender e tenho que receber aquilo que tenho direito até ao final da época. E se eu quiser sair antes, eu tenho que dar ao Botafogo aquilo que iria receber até ao final da época. Portanto, sempre iremos cumprir o nosso contrato. Tudo aquilo que eu fiz até hoje, desde que comecei o trabalho aqui, que viemos a encontrar uma equipa com muita, a precisar de muita organização, de muita reestruturação, de reformular um elenco, fui sempre com grande entusiasmo. Hoje olho para a equipa, sorrio para o Clube Botafogo, com muita satisfação por um grande trabalho que foi feito por todos quantos trabalharam arduamente na construção do mesmo. Estes 7 pontos de avanço que temos de avanço no campeonato e esta qualificação já feita da Sul-Americana foi debaixo de muito trabalho, muita dedicação e muita humildade de todos nós. É assim que vamos continuar. Certeza. O Botafogo não depende de pessoas, o Botafogo depende de perfis para desempenharem funções dentro do clube. O Botafogo sabe caminhar por ele e terá um futuro brilhante. Tenho a certeza, porque tem uma torcida apaixonada, pessoas que trabalham dentro do clube de forma apaixonada, portanto, dizer se é este ou aquele treinador, o treinador que está ao serviço, interessa é o perfil, ser um perfil de acordo com aquilo que o Botafogo necessita. Um perfil de honestidade, dignidade, determinação e ambição dentro do clube. Galera, só não esqueça de deixar o seu like nesse vídeo. E se você ainda não é um inscrito, já se inscreva aí no canal.